before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair a real bit of beauty queen style, high heels off. Beleza, pessoal? Hoje é terça-feira, né? Terça-feira, dia 19 de abril de 2022. Agora são 14 horas e 6 minutos. E graças a Deus, finalizando nossa primeira viagem, né? Desse novo contrato aí de algum dia. Não sei se é uma semana, se é duas semanas, se vai ser um mês. Eu sei que tem muito poste, né? Aqui nós estamos no município de Valença, do Piauí, entre Iuma e Valença. Bem no limite mesmo, bem ali tem a placa, limite de município. Finalizar esse contrato e já voltar já vazio para marcar a placa lá para amanhã cedinho carregar novamente, Deus quiser. Quando carrega é que sabe o destino, eles vão falar. Quando carrega não, hoje à noite ele manda de novo a programação para onde é que a gente vai. Beleza? Acompanha nós aí. Finalizamos. Graças a Deus, finalizado. Última pegada é essa aí, ó. Acabou. Eu levantei até os eixos. Embora.
gosto desse asfalto, viu? Faz muitos anos que eu rodo aqui e o asfalto é o mesmo. Desde a época do cimento que é esse asfalto bom assim. Se fizer com qualidade, aguenta. Beleza, pessoal? Agora vamos colocar aqui o... colocar aqui a Carlota, que eu perdi lá na Serra do Tianguá. E vamos colocar ali o paralama. Paralama da explosão. Estamos aqui, ó, no acessório Corujão. Agora sob nova direção, né? Olha aí. Paralama. Aí agora nós vai soldar aqui no lugar para voltar pro lugar, soldar o outro. O bichão tá sujo, mas depois nós vai dar uma lavada. Nós estamos carregando lá na lá em Picos. Aí, pessoal, nada, Carlotinha tá no lugar. Devagarinho nós vai voltando. Depois nós temos que botar uns pneus novos ali. Comprar a Devintona aí, ó. Nessa profissão não dá pra ficar bonito não, rapaz. Sobre nova direção, são outros donos.
preço aí me surpreendeu da última vez que passei por aqui, né? Descontão de ouro aí nós pegou. Então recomendo a vocês aí, pessoal, passando aqui, ó, no posto Corujão. Precisando de acessório aí pro caminhão, aqui tem. Posto Corujão, BR-316. Picos depois da PRF. Quem vem de Teresina, assim que passar as barracas das castanhas que eu tô comendo agora. Passou a barraca das castanhas. Primeiro posto à direita, quem vem de Teresina. Quem vem de Picos, primeiro posto à esquerda, depois da Federal. De Picos. Pessoal, de quando eu comecei a dirigir caminhão que eu passo aqui. E eu nunca tive problema, nunca. Persegue, não é persegue também, né? Ele atua. É mais é quem anda com excesso de peso, madeira,
sujei de cimento aqui. Mais de ano. Puxei muito cimento ensacado no Iveco. Puxei cebolão, cimento a granel. No NH, no FH. No 113 puxei muito cimento e nunca fui incomodado aí. Já fui parado, mas nunca... problema. Beleza? Agora vamos descer a serra aqui de Picos. Já nós estamos ali em Picos. Beleza, rapaziada? É isso aí, galera, ó. Ação entre amigos. Primeiro YouTube do Nordeste a sortear um caminhão. Não me recordo de nenhum que sorteou caminhão, né? Truque pra frente. Então conto com o apoio de vocês, galera. Apenas R$40, o restante da galera faz 70, 80, 90, 100 reais. O nosso é só 40, pessoal. Apenas R$40. Vamos aí nos unir e sortear essa 1620 aí no ponto de trabalhar. Quem sabe aí você faz um canalzinho, acompanha, a gente acompanhar o resultado de quem levou essa máquina aí. Cuida, cuida que dá tempo.